squad. E aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas, né? E agora eu tô muito mais animado pra fazer esse quadro, porque nós já chegamos aos 10 mil inscritos, né? Então, não se preocupe não, galera, que em breve terá um especial 10 mil inscritos, que eu prometo a vocês, vai ser muito legal, né? Ainda vai ter muita série aqui no meu canal, vai ter curiosidades, vai ter destruição de aliens, vai ter gameplay, então vai ter muita coisa aqui legal no meu canal, graças a vocês que conseguiram fazer com que eu batesse minha meta de 10 mil inscritos, né? Então valeu, pessoal, Deus abençoe a todos vocês por ter me ajudado a atingir essa meta. Eu tô muito feliz com isso mesmo, porque é uma coisa incrível, né? Tipo, eu lembro do tempo que eu tinha 400 inscritos, tipo, eu tava, meu canal era bem ruim, aí o Otávio, né, ele me ajudou fazendo com que meu canal crescesse, né, chegou muito rápido aos 1000, aí 2000, 3000, agora 10000, então valeu também a você, Otávio, por ter me ajudado esse tempo todo. Então, chega de enrolação e bora pro vídeo! Bom, vamos lá, o fogo fato, né, as curiosidades sobre o fogo fato. Primeiramente, a transformação dele. O fogo fato no Benes Alien Force é mostrado que quando o Ben se transforma nele, os seus membros ficam mais fortes, tipo, os ossos dele começam a crescer, além de que suas mãos, seu braço, né, ele começa a criar vinhas, né, e essas vinhas transformam o braço do Ben no braço do fogo fato, e acontece mesmo com o rosto dele, e a transformação termina com ele gritando fogo fato, né. No Ben 10 Omniverse a sua transformação fica mais simples, no qual começa com o braço do Ben crescendo, se transformando no fogo fato, o mesmo acontece com sua perna, e depois mostra o corpo dele, o corpo dele inteiro, e a sua gola abre mostrando o rosto do fogo fato. E essa última parte provavelmente é uma referência aos pós selvagens, né? Porque acontece a mesma coisa. Só que, tipo, a planta carnívora dele tá fechada, ela se abre mostrando o rosto, né? Provavelmente é uma referência porque o fogo fato também é baseado no pós selvagem, né? Bom, o fogo fato, anteriormente fogo selvagem, é um metanosiano do planeta Metanos, um dos alienígenas originais da série Ben 10 Força Alienígena. Poderes e habilidades. O fogo fato possui uma fitocinese, que é o quê? É a habilidade de controlar plantas, né? Ele pode controlar qualquer planta que estiver perto dele, né? Ele também pode fazer plantar sementes que, ao contato com o chão, podem fazer brotar vinhas enormes que ele pode controlá-las perfeitamente, né? E ao desabrochar, né, após ter aquela sua forma nova em Omniverse, ele ganha habilidades aprimoradas, né? Ele aprimora suas habilidades de fitocinese, podendo controlar as abóboras mutantes, além de poder fazer crescer raízes enormes apenas levantando as mãos, assim. E além de poder criar chicotes de cipó, que é uma habilidade semelhante a os Pokémon vegetal, né? Tipo o Bulbasaur, a Chikorita. Só que os chicotes de cipó selvagens são bem mais fortes, podem cortar, além de fazer explosões, né? Que podem repelir uma esfera de energia. Pirocinese. Ele pode inflamar o metano na palma das suas mãos, podendo disparar rajadas de fogo e bolas de fogo, né? Semelhante a um lança-chamas. Esse disparo de fogo também pode fazer uma propulsão, fazendo com que o fogo fato dê saltos muito altos, né? Tipo, o chama na série original, a gente sabe que ele podia impulsionar o fogo, fazendo com que ele voasse, mas o fogo fato ele não voa, e sim ele só meio que pega impulso com o fogo e aí dá um super salto, né? Regeneração. Graças às suas células de planta, o fogo fato ele pode regenerar qualquer membro que foi cortado fisicamente, né? Tipo assim, ele perde seu braço, aí ele pode fazer com que cresça outro, né? E como mostrado no episódio O Retorno de Benes Parte 1,
Se ele perde seu membro, ele pode fazer com que ele se anexe ao corpo instantaneamente. Tipo, as veias dele, elas se anexam ao braço que ele perdeu e aí ele volta de novo, né? Isso tudo as suas células de planta que podem regenerar seus membros instantaneamente. Transformação do corpo. O fogo fato pode fazer com que seus membros se estiquem e fazer com que seus pés cresçam, né? Assim, fazendo com que as suas raízes penetrem no chão. Assim, ele pode diminuir a sua densidade do corpo e fazendo com que ele possa atravessar grades, né? Como mostrado no episódio X igual a Ben mais 2. Como mostrado no episódio Fama, ele também pode fazer com que tentáculos cresçam das suas costas e mãos, graças aos buracos que tem, né? Ele é tipo estilo videira, tá ligado? Ele pode fazer uns tentáculos lá que, como achado no episódio de Destruição, Destruição de Alien, né? Chama vs Fogo Fata, a luta que eu fiz refeita, né? Essa habilidade é bem útil contra ele, porém ele nunca usou na série, né? Só apareceu brevemente no episódio Fama, né? Lá na televisão, quando revelou o segredo do Ben. Disparo de lama. O fogo fato, como mostrado na imitação barata, pode disparar lama nas suas mãos, né? Que é uma habilidade bem útil. Ele pode jogar no corpo nos olhos do adversário, fazendo com que ele fique cego por alguns segundos. É, né? Uma habilidade bem útil, porém ele não usa essa habilidade muito. Só usou uma vez, mas ele poderia ter usado essa habilidade mais pra frente, né? Mais algumas outras ocasiões. Gases. O fogo fato, ele tem metano, né, na sua composição, podendo fazer com que uma liberação de gases, né, que pode prejudicar o inimigo, como os incursianos, né, a fraqueza dos incursianos, esse fato do cheiro do fogo fato, porém é uma desvantagem também, pode afugentar seus próprios aliados, né, e também, tipo, se ele estiver escondido em algum lugar, aí os inimigos podem encontrá-lo facilmente graças ao seu cheiro, né? Mas ele também pode liberar seus gases, né? Fazendo com que produza um gás hilariante ou um gás sonífero, né? Para dormir. Isso é uma habilidade semelhante ao podrão. Acho que o podrão, as habilidades dele foi baseado nessas habilidades do fogo fato, né? Já que o podrão é um alien criado em Omniverse e o fogo fato em Alien Force, né? Tem habilidades semelhantes ao fogo fato. Outra desvantagem do fogo fato é que, por ele ter metano em sua composição, ele pode criar explosões enormes, né? Explosões em massa que podem destruir várias áreas e machucar várias pessoas, né? E aí também no episódio A Grande História é revelado que ele não pode controlar ervas daninhas, né? Não sabe se ele ganhou essa habilidade após desabrochar, né? Após a puberdade. Como mostrado no final de Ben 10 Alien Force, o Fogo Fato tem uma forma evoluída, que é o Fogo Fato Supremo, no qual ele ganha uma composição de madeira petrificada, além de poder controlar o fogo azul, que é a forma mais jovem do fogo e, consequentemente, mais forte também. Pode criar explosões enormes de fogo azul, além de criar sementes que brotam plantas muito maiores e muito mais fortes, né? Só que por ter madeira petrificada em sua composição, ele é fraco contra ataques elétricos, né? Porque madeira é condutora de eletricidade e também ele não se regenera mais, né? Porém, ele tem um corpo bem resistente, né? Então isso compensa. Curiosidades. Vocês lembram que o primeiro alien que o Ben se transformou na saga clássica foi o Chama? E no Ben 10 Alien Force foi o Fogo Fato. E ao ganhar o Super Omnitrix no final de Ben 10 Alien Force, a primeira forma que ele evoluiu foi para o Fogo Fato Supremo. Ou seja, fazendo com que cada etapa da vida de Ben, o primeiro alien que ele usa é um alien de fogo, né, relacionado a fogo. Isso é uma coisa bem irônica, né? Mas é legal, acho curioso esse fato. E o fogo fato, como eu disse, ele tem habilidades de fogo e também de planta, ou seja, isso faz dele uma fusão do chama com o cipó selvagem. Como eu disse no vídeo dos aliens cópia, né, o fogo fato, ele tem a essência desses dois aliens, né, foi proposital ele ser tipo uma fusão deles dois, né, porque eles queriam colocar a essência do chama e do cipó selvagem criando o fogo fato, né. No episódio Encantada, com certeza, é mostrado que o Fogo Fato, ele
Quando o Bento tá na fase da puberdade, né? Que é a fase que a gente ganha espinha, né? Que nem eu, ó, tá cheio de espinha, né? Aí ele desabrocha, né? Ganhando uma forma bem mais poderosa, né? Que é essa forma nova que a gente conhece em Omniverse, né? Qual, eu achei interessante isso, é tipo um desabrochar, né? Tipo uma flor, né? Ela desabrocha. É, o fogo fato acontece essa mesma coisa por ter poderes relacionados à planta, né? Bom, então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau!